meninos! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar o passo a passo de como fazer uma slime. E vocês não podem ir vendo aqui como é que vai ser. Eu vou mostrar passo a passo e depois mostrar como é que ela ficou. E quem ainda não é inscrito no canal, se inscreve e deixa seu like já. É isso aí, bora lá. Olha, a gente vai precisar de um recipiente. De uma colher. Cola branca não tóxica. Levanta o celular. Tinta guache. Gotinhas de água boricada. E no meu eu vou usar glitter, tá? Vocês podem usar a coisa que vocês quiserem da tinta, tá? Pode ser corante, o que você quiser. Tá bom, agora eu vou botar a câmera aqui pra vocês poderem ver melhor, tá bom? Aqui, olha. Olha, eu vou botar aqui. Gente, não se preocupa com o fundo lá atrás, tá? Porque, olha, primeiro a gente vai botar a cola branca. Eu não sei se vai prestar, tá, gente? Ai, se não prestar, eu vou estar gastando cola à toa, né? Mas a gente não vai usar ela mesmo, né? Só pra fazer isso aí, ela. Agora eu vou botar a tinta da... Você quer botar? Quero. Olha, você quer a tinta pra eles? Como é que é a tinta? É uma colher? É. Aí a tinta. Não, bota meia colherzinha. Aqui a tinta, ó. Gente, é rosa, tá? Ele não queria rosa, mas... Mãe, a tinta, pode colocar. Deixa pra lá. Pronto, agora ele vai colocar a tinta. E a gente vai... Não pode largar. Eu vou mexer um pouco e depois eu vou mexer um pouco, tá? Gente, não precisa ficar mexendo muito, tá? Vou mexer aqui só pra cor ficar bem Bonita. É, isso aí mesmo. E eu vou botar, ele vai botando o glitter enquanto eu vou mexendo. É o glitter aí. O glitter. Só um pouquinho. Olha, gente, como é que tá ficando a cor da nossa slime. Olha só. Tá rosa, gente. Rosinha. Não sei tirar isso aqui, não. Olha. Vamos botando. Você vai mexendo, então, quando eu boto o glitter. Olha, gente, como é que é o glitter, olha. Eu opinei por no glitter... Dessa cor. É. Ui, derramei um pouquinho, gente. Agora, isso. Agora vocês continuam mexendo um pouquinho rápido. Agora, deixa eu mostrar pra vocês como é que tá aqui. Desculpe, gente. Olha, não tá mostrando agora, mas quando tiver pegando... Gente, agora vem um momento muito decisivo, tá? Eu posso colocar as Água gotas? boricada. Eu posso colocar as gotas? Ainda eu só coloquei... Uma só. Tá bom, uma só. É. Devagar. Pronto. Uma. Vou botar mais uma. Bota mais. 3, 4. A gente botou pouca, tá, gente? Porque se você botar muita água boricada, ela vai ficar muito dura. Não vai testar. Então, a gente tem que mexer bem, viu? Tá meio que pegando consistência. Pode botar mais um pouquinho de água boricada. Coloquei 2 gotas. Já tá quase, tá, gente? Tem que mexer muito. Vou cortar o vídeo aqui pra vocês verem depois.